galera, hoje eu venho com o review da Odete do Lago dos Cisnes é, a minha eu comprei ela faz um tempinho já, mas eu comprei ela usada daí eu restaurei ela, ela ficou bem linda vamos a boneca, o cabelo dela é um loiro quase branco, eu cachei o da minha todo vou virar aqui pra vocês verem como que ficou atrás o dela eu cachei ele todo que pra... eu achei que ficou mais bonito cacheado é, ela vem com uma coroa, depois que tem... Ela vem aqui com uma coroa, que é um cisnezinho. Bem, bem fofinha. A maquiagem dela é um azul. Na pálpebra móvel, depois um roxo e batom rosa bem... E um, um rosinha cintilante. Os olhos dela são um tom meio de lilás. É, a, o tom de pele dela é bem branquinho. Ela tem um colar, que tem uma pedra no meio e duas penas. É, a articulação dela é só no ombro, não tem articulação no cotovelo. E no quadril, né, das pernas. O corpinho dela é aquele corpo mais antigo de Barbie, que ele é mais fino na cintura. Ela tem duas asas transparentes. Tá vendo? Depois eu mostro pra vocês ela acesa. Que o botão de acender a asa fica aqui atrás desse mecanismo. Botão aqui em cima, ó. Esse botão aqui acende, esse de cima. E esse de baixo aqui você abaixa e sobe a asa. Você abaixa e sobe a asa dela. E sobe a asa dela, tá vendo? E ele encaixa nas costas dela e a bateria fica no corpo dela. Vamos agora ao vestido. O vestido, ele tem essas partes aqui que ficam no braço, que ela é tipo um vários pedaços de tulha azul e rosa com glitter cortados. O vestidão, tomara que caia. Aqui no peito tem essas penas. Ele é em tons de rosa e azul claro. Ele aqui é bem cintilante. Aqui ele tem essas penas em tecido. Com detalhes em glitter. Bem, bem bonito. Tá vendo? Várias penazinhas aqui. Daí tem uma camada de tule. Tudo cheio de glitter. E por último, uma camada de cetim branco. E pra finalizar. Tem as sapatilhas dela que são rosa com um pequeno lacinho. Essa boneca é muito, muito linda. É uma das minhas bonecas preferidas dos filmes da Barbie. E. Ela é bem rara de achar completa, mas eu consegui achar ela completa por um preço até que razoável. Eu paguei 90. Na verdade eu ganhei, né? Mas ela foi 90. E... Ah, tá vendo as pernas delas as pernas delas são aquelas de borracha da Barbie e eu vou mostrar aqui pra vocês como que acende você só, só apertar aqui o botão aqui atrás das costas dela e as asas acendem nesse brilho azul é bem bem linda essa boneca é... a mão dela vem nessa pose mais armada assim para uma pose mais de balé e a perna uma mais arqueadinha que a outra também para pose de balé. E é isso, pessoal. Acho que eu mostrei todos os... Ah, eu esqueci de falar pra vocês a tá? É, eu espero que vocês tenham gostado do review. Foi um review rápido, porque não tem caixa, não tem nada dela para mostrar. Eu espero que vocês tenham gostado. Curtam, e compartilhem. Tchau e até o próximo.